Só o vídeo do Vai, vai. 1, 2, 3, vai, três. Vai, peraí. Tá com a camisa pra começar. Vai, tá com a camisa. Vai. Tá gravando? Ah, os caras mexeram na configuração de novo. Vai. Tá gravando lá, ó. Foi. Vai. Vamos pegar o fogo. Nossa! Saiu outro gol, eu não tô gravando. Não tô ouvindo. Porque começou a diminuir, tá? Olha, queima muito rápido. Zuki! Será que no YouTube viu? Peraí, sentiu o calor também? Nossa, pra caralho, né? Pô, calor, da hora. Não disse! Tem relógio aí no meio pra dar uma... Fogo turbo. Ô, Não é bem, né, turbo? Ô, vamos jogar o corujinho. Ah, eu para de jogar o corujinho. Oi, meu! Ô, para. Ô, dá uma cutucada com o pau lá, mano. Do jeito que eu subo, vou apagar o fogo antes de me queimar. Pegar... Vai, cutuca isso aí! Jota. Quem é que ele tá narrando? Pai do moço. Filho da puta. Nossa! Caralho. Queimou ali, ó, o pedacinho. Tá me ficando agora, cara, hein? Não põe o roupinho lá perto, não. Eu mandei retirar essa porra, viu? A gente tem que ver, viu? Tomando aqui. É que eu mostro o tempo. Você pode tirar todos os logos aqui. Ô, cara, que da hora, né? Depois. Meu, tá da hora. Eu fiz uma bolha em cima da outra bolha. Eu tô feio, esse aqui que é de barriga aí. Eu dou um monte. Não me filma. Não me filma. Vou fazer um valeu. Não me filma eu. Valeu, Não me filma eu. Se auto-suicidou. Valeu, peixe! Não, pode... Ele mesmo se suicidou.